As últimas informações, as últimas ocorrências do setor da polícia aqui em Rio Claro da região, sábado, comecinho de manhã, e teve um flagrante de tráfico de drogas ali entre o Jardim Brasília, Jardim Guanabara, região sul aqui de Rio Claro. E o fato aconteceu ali próximo da Avenida 12, já na entrada do bairro do Jardim Brasília, ontem às 5h25 da tarde. É o terceiro caso de tráfico de drogas ali no bairro do Jardim Brasília. Essa semana, um menor de 17 anos de idade, ele foi flagrado duas vezes no tráfico de drogas ali naquela região. E o indiciado, detido pela Polícia Militar, é um traficante de 28 anos de idade, autônomo, e ele estava em atitude suspeita, e a Polícia Militar com ele apreendeu R$93 em dinheiro, depois mais um certo valor, outro valor em dinheiro, também cocaína, 12 porções de maconha, a erva verde, a erva maldita. Mais informações aqui direto do plantão policial permanente da Polícia Civil, aqui em frente, na Rio 12 com a Avenida Saudade. Aqui ao lado tem a primeira companhia da Polícia Militar e também em frente o destacamento da Guarda Civil Municipal, GTM de Rio Claro. Porto, estabelecimento comercial aconteceu na região norte de Rio Claro, do chamado Grande Cervezão, ontem, às 7h45 da noite, dentro de um estabelecimento comercial. E segundo informação da declarante, 46 anos, encarregada no local, duas mulheres foram flagradas pelo sistema de segurança deste estabelecimento comercial, uma rede de supermercados. E as duas foram flagradas na prática de furto. Elas furtaram uma garrafa de uísque e também uma prancha de alisar o cabelo, a famosa chapinha de cabelo. Tudo isso avaliado em R$144,80. Foram surpreendidas pelo sistema de segurança, câmera de filmagem. O Polícia Militar teve conhecimento do fato. E a ocorrência registrada aqui no plantão policial. Um caso de resistência contra a Polícia Militar. A Polícia Militar estava fazendo seu trabalho ontem, 7 da noite, na região da Estrada do Sobrado, região rural aqui do Rio Claro, ali logo depois da região do Cervezão, quando a Polícia Militar avistou um indivíduo em atitude suspeita. Era um rapaz de 28 anos de idade, ajudante de pintor de parede. E ele foi abordado pela Polícia Militar e desacatou os policiais militares e também teve resistência dele. Os policiais militares apreenderam o CD-ROM e apresentaram o acusado aqui no plantão policial. Embriaguez ao volante, só que não deu flagrante. O fato aconteceu ontem, 10 a 15 da noite, na Avenida Tancredo Neves, bairro Jardim Claré, próximo do terminal rodoviário. O investigado tem 32 anos de idade, ajudante geral. A Polícia Militar fazia o patrulhamento rotineiro quando avistou um veículo em zigue-zague, Honda Civic Prata, placas de Rio Claro. Este condutor, rapaz de 32 anos, ele estava conduzindo o veículo, teve que parar, deram ordem de parada. Ele confessou que tinha ingerido bebida alcoólica e foi apresentado aqui no plantão policial. O acidente com morte, duas vítimas fatais, aconteceu ontem no finalzinho da tarde, em um trecho da SP-191, rodovia Wilson Finardi, na região entre Rio Claro e Araras, do quilômetro 8, já na região próxima de Araras. Ontem, no finalzinho da tarde, duas pessoas morreram. Segundo informação da Polícia Rodoviária da base de Limeira, o que aconteceu? Foi uma colisão entre um carro e um caminhão. O carro teria tentado uma ultrapassagem e teve a colisão. O carro com placas de Mogi Guaçu e as duas vítimas fatais, dois ocupantes deste veículo, são de Mogi Guaçu, e morreram no local. Já o motorista do caminhão teve ferimentos leves. A ocorrência foi apresentada na delegacia da Polícia Civil de Araras, no plantão lá de Araras, só que o caso aconteceu na região que dá acesso aqui em Rio Claro, ontem, no final da tarde. Infelizmente,
mais acidentes com vítimas fatais aqui na nossa região. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.